Olá, seja bem-vindo ao Lead Talks, Liderança para o Futuro, uma iniciativa do Grupo de Lideranças Empresariais de Santa Catarina, o LIDE, em parceria com o Sistema Catarinense de Comunicação, reunindo em pool TV, através do canal do SBT do Estado de Santa Catarina, e o portal SCC10. O objetivo da série do Lead Talks Liderança para o Futuro é compartilhar um pouco mais a respeito de empresas, marcas e lideranças que contribuem para a construção de uma Santa Catarina, de um país, de um mundo melhor. Nosso convidado de hoje tem muito a ver com essa discussão. Uma das lideranças mais inspiradoras do país e que lidera mundialmente a operação do LIDE, o Head do LIDE Global, Fábio Enor Fernandes, nosso convidado do LIDE Talks e Liderança para o Futuro de hoje. Fábio, queria muito agradecer a sua presença aqui conosco, compartilhando tuas impressões, teu conteúdo, e que a gente vai falar um pouquinho mais à frente, especialmente sobre essa temática tão importante no mundo pós-pandemia, que é essa ressignificação do papel das pessoas com o outro, com as empresas, com a sociedade. Afinal, quanto vale o seu tempo? Fábio, por favor, queria te ouvir um pouco, primeiro, da sua trajetória de liderança. Como você foi parar no empreendedorismo? Como o empreendedorismo entrou na sua vida? Conta um pouco para nós da sua história. Delton, meu amigo, obrigado pelo convite. Estou muito feliz de estar aqui nessa terra abençoada aqui, Santa Catarina. Então, estou muito contente. Obrigado, viu? E quero deixar um abraço para todo mundo já que está nos acompanhando. E obrigado pelo seu tempo, a coisa mais valiosa que a gente tem, né? Então, bom, Delton, para te contextualizar, tem muito a ver com o estilo de vida, o empreendedorismo, o estilo de vida empreendedor, né? E eu costumo dizer que eu tenho duas verdades fundamentais na minha vida, que é o que eu estou agarrado nelas para tomar decisões, para conversar com você aqui, para falar com as minhas filhas, com a minha esposa, com meus clientes, parceiros. Eu tenho só duas verdades fundamentais. Uma delas, a primeira delas, é que eu descobri realmente, eu senti que não era nem para eu estar aqui nesse mundão. Então, eu realizei. Depois, qualquer hora, o pessoal lê o livro, tem ali por que eu descobri que eu não era nem para estar aqui. Ou seja, eu não reclamo. Eu estou nessa vida aqui, então eu não reclamo. Eu chipei minha cabeça. Já estou no lucro. Estou no lucro, exatamente. E a segunda verdade fundamental, como eu nasci e cresci com pais mais velhos, eu comecei a pegar gosto de conversar com pessoas mais velhas. E uma coisa que é unânime, que todos eles falam, é que passa rápido essa tal de vida. E aí eu falei assim, bom, não era nem para eu estar aqui e daqui a pouco acabou, eu tenho que ter um intervalinho para ter bons momentos aqui nessa vida. Como é que eu faço? Qual é a equação aí? Como é que eu faço para ter uma vida com o máximo de bons momentos possível? Tem que ter uma estratégia. E eu não tive, não foi por culpa dos meus pais, eu não tive um momento na minha infância, adolescência, que eles falaram assim, Fábio, você precisa ter uma estratégia de vida. Eu não sabia disso. Eu acabei descobrindo que eu precisava de uma estratégia de vida quando eu nasci numa família classe média, no interior, eu cresci no interior de São Paulo, Ribeirão Preto, e eu estava trabalhando em empresa pequena, média, grande, quando me transferiram para São Paulo, uma função executiva, funcionário de uma empresa, me mandaram para São Paulo. E aí lá em São Paulo, rapaz, eu cheguei lá, me puseram para trabalhar em turno. E eu nem sabia o que era trabalhar em turno direito. Eu falei, não, tá tudo, tá bom, não reclamo da vida, vamos embora, vamos trabalhar. E aí eu tinha que acordar 3 horas da manhã para entrar às 4 no lugar lá, né? Aí eu falei, tá bom, beleza, vamos lá, não tem preguiça. Mas chegou uma semana, 2 semanas, eu falei assim, nossa senhora, não é possível que Deus pôs eu no mundo para acordar que eu não quero. Eu não gosto, e que mal tem muito preconceito. Ah, acorda tarde, Deus ajuda quem cedo madruga. Deus ajuda todo mundo, né? Você acha que está preocupado na hora que acorda? O que importa é o resultado que a gente tem. Não importa a hora que você acorda. E eu comecei a ver que tinha muito preconceito, muitas amarras na cabeça das pessoas, né? Eu falei assim, bom, sucesso para mim é acordar a hora que eu quero. Qual vai ser a estratégia que eu vou ter de vida para acordar a hora que eu quero? Primeira coisa. Depois eu quero escolher onde eu quero morar, se eu quero ter família ou não, qual é a rotina que eu quero ter. Enfim, resumindo assim, eu falei, qual vai ser essa estratégia? E essa estratégia, eu dou até um nome dela, que é de trabalhar por tempo e não por dinheiro. Sabe por quê? As pessoas falam assim, você tem que ser feliz
fazendo o que ama para ser feliz e tudo mais e tal. Eu falei, mas o que eu amo fazer? Eu nem sabia o que eu amo fazer. Aí de tanto pensar e tal, eu descobri que aquilo que eu amo fazer é aquilo que eu faço quando eu não tenho nada para fazer. Vou até repetir. Aquilo que eu amo é aquilo que eu faço quando eu não tenho nada para fazer. Então eu tenho que ter uma estratégia de vida para ficar sem fazer nada. Porque quanto mais tempo ficar sem fazer nada, mais a gente vai escolher fazer o que gosta de fazer. E quando você faz com amor, faz bem feito. Muito melhor. Sim. E às vezes dá até dinheiro. Olha que louco. Isso é revolucionário enquanto conceito de metodologia, visão de vida, né? Porque se a gente foca no dinheiro, no sucesso, no poder e tudo mais, tal, tal, você abre priva de tanta coisa na sua vida. Não, eu quero uma vida tranquila, legal, colecionar bons momentos. Por quê? Porque daqui a pouco acabou. Então, eu montei essa estratégia de vida simples, humildemente falando, para hackear um pouco o sistema de dinheiros. Então, eu falei assim, bom, porque às vezes manda mais o quanto que você gasta do que o quanto você ganha. Então, qualquer um que esteja ouvindo a gente, até o Elon Musk, se ele gastar, se ele gastar mais do que pode, mandando gente para Marte, na segunda-feira ele vai ter que fazer coisa que ele não quer para pagar essas contas. Então, na minha realidade, eu posso, qualquer um que está estudando, pode gastar mais do que sai financiando coisa e tal. Então, eu gosto de tranquilo, aquela paz interior para fazer coisas legais. E aí, você me perguntou sobre como foi essa parte empreendedora. Eu fui muito para o lado da venda. E a venda, ela dá a liberdade que a gente quer. Então, se a gente busca um jeito certo de vender, a venda recorrente, ela vai te dar uma coleção de renda que, às vezes, se você dosar bem... Porque tem uma coisa, tem coisas que dão muito dinheiro e dão, às vezes, muito trabalho. Tem coisas que dão muito dinheiro e pouco trabalho, existe. Tem coisas que dão muito trabalho e pouco dinheiro, que às vezes é o mais comum até, né? Sim. Então, se a gente bobear nas oportunidades, você acaba pegando coisas que vai tomar todo o seu tempo em troca de um dinheiro. Então, a minha estratégia, que até acabou virando o livro, né? Essa estratégia de trabalhar por tempo e não por dinheiro, ela me permitiu, me convidaram para dar uma palestra. Então, por quê? Porque era um jeito diferente de viver há 20 anos atrás. E porque esse jeito de vender, eu comecei vendendo uma cachaça, que aí depois comecei a vender um café, o mesmo cliente vendia uma polpa de fruta, vegetais congelados, comecei a ter várias que viraram uma distribuidora de alimentos, que eu tenho até hoje. Então, essa distribuidora me deu tempo, porque eu não me envolvi direto na operação. Eu tenho sócios que se envolvem. Um gosta de vender, outro gosta de entregar. Eu gosto de vender. Junta com quem gosta de entregar. Então, eu montei essa estratégia de vida para me dar tempo. E aí, o que aconteceu? Eu comecei a ter essa visão de gerar negócios para gente boa, para produtos bons, para negócios bons, que é mais fácil, né? Não vai ter o cara, não entregou, não pagou. Eu gosto de juntar com gente boa. Eu gosto de gerar valor nesse sentido. E aí, veio me chamaram para dar uma palestrinha. E aí, dessa palestra, uma puxou a outra. Eu fiz mais de 400 vezes por esse Brasil e algumas internacionais, inclusive. Aí começaram até a pagar para dar palestra. Falei, gente, vocês estão loucos? Quer pagar, paga. Não tenho nada contra dinheiro, não. Mas eu faço de coração, não é pelo dinheiro, porque às vezes inspira algumas pessoas. Quanto vale o seu tempo? Aí. Hoje, um best-seller. Eu assisti a primeira vez a apresentação do Fábio num evento em que estávamos juntos em Portugal, paralelo ao Web Summit, né? E realmente é transformador o conceito. Uma estratégia para ressignificar o trabalho e a felicidade a partir da sua equação mais valiosa, tempo e liberdade. Então, realmente, a maioria de nós, a gente fica até preso numa lógica industrial do século passado e até nos sentimos muitas vezes culpados quando o nosso tempo dedicado, entre aspas, ao trabalho não está plenamente ocupado, quando a gente não chega em casa exausto, quando a gente não invade o sábado e domingo, né? Quando a gente tem o tempo ocioso, ou o ócio criativo, como chamava o Domênico, né? A gente acaba se sentindo, se punindo, né? Muito se orgulha de dizer, não tiro férias, não me afasto da atividade principal, estou sempre conectado, né? Queria te ouvir um pouco sobre esse jeito revolucionário de encarar a vida e o trabalho, né? Eu fico até sem jeito de ouvir você dizer um revolucionário. Para algumas pessoas é até, mas eu estou dizendo coisa simples e básica, mas às vezes o simples é sofisticado, né? Então, indo direto ao ponto, tem gente às vezes que não se sente merecedor, até de famílias ricas, que eu quero fazer, eu tenho que me sentir ocupado e tudo mais. Eu não, eu gosto de ter tempo e tudo bem, eu quero ter tempo. Poxa, tempo é a coisa mais valiosa, daqui a pouco, se acabar o tempo, acabou.
É a vida. Então eu falei, eu tenho que ter tempo. Eu gosto de ter tempo. Eu gosto de fazer bastante coisa, mas como numa viagem. Numa viagem, poxa, você quer aproveitar, descobrir, desvendar e conhecer. Você faz bastante coisa. Eu gosto assim, mas no seu tempo. Faz a coisa que você quer, a hora que você quer. Então, a grande coisa, assim, tipo, eu não tenho aquele, o propósito de vida revolucionar. Não. O meu propósito que eu acabei descobrindo aí é tentar ao máximo fazer o que eu quero a hora que eu quero. Humildemente falando, tentar uma estratégia de vida, porque aí eu faço com amor, faço gostando. Aí não tenho aquele momento no passado, aquela época eu não aproveitei a vida. Não, todo o tempo estou fazendo coisas legais. Busca, olha que momento legal, estou me doando, estou fazendo o meu melhor aqui com você. Poxa, olha que legal, então eu estou daqui para outro momento legal e para outro. E nisso, alguns desses momentos são monetizados. Por quê? Faz parte, como faz sentido. Consequência, a sociedade reconhece. Tipo, como valor que é percebido desse tempo, né? Então, o meu objetivo muito é trazer um pouco aquela, sabe aquele... das pessoas, você estava pressionado, aquele monte de gente cobrando e pressão e tudo mais, satisfação para todo mundo. Não, eu gosto de tranquilidade, velocidade de cruzeiro, sabe? Você fecha o olho e tá... Eu gosto disso, desse estado de espírito. E aí eu vou colecionando algumas coisas, posso ajudar. Eu acredito de verdade, nós estamos na era da generosidade. Tem uma frase muito legal que diz assim, não é minha essa frase, até se alguém souber de quem é, me avisa. Aliás, me procura aí para a gente continuar esse bate-papo nas redes sociais, aí, que é Fábio Enor Fernandes. Então, essa frase, ela assim, ó, se você não é generoso por caráter, seja por inteligência, porque volta para a gente, Delton. Volta para a gente, eu não sei porquê, mas volta. Então, eu já entendi que, cara, como é que eu posso te ajudar? Quem está ouvindo aqui, como é que eu posso ajudar? E o resto vai ser consequência. Não adianta falar assim, mas eu preciso de dinheiro. Às vezes, quando eu preciso de dinheiro. Não é assim, eu não consigo ajudar todo mundo com dinheiro. Mas, poxa, como é que eu posso ajudar? Às vezes com uma ideia, às vezes com um contato. Poxa, a gente conhece bastante gente. E pode ficar tranquilo, muita gente já me ajudou. Então, quando eu te ajudo, eu não fico esperando que você vai me ajudar de volta. Outra, fica tranquilo. Vai acontecer, né? Ao natural. Já me ajudaram, ou vão me ajudar, fica tranquilo. Tá certo, não se preocupe. E até como um primeiro passo, quem às vezes estiver escutando, era da generosidade, olha só. Quem estiver escutando e quiser um livro, por exemplo, e não tiver dinheiro, não tem problema. Não se acanhe, manda uma mensagem inbox, tipo assim, direta para mim, assim, falou, Fábio, não, estou sem dinheiro, mas eu queria muito ler o seu livro. Eu vou mandar para você, eu vou tentar mandar para você. Porque algumas pessoas até compraram para doar para outras pessoas. Claro. Deixaram para mim. Porque lá, é transformador. Porque, né? Pode ajudar alguém. Então, poxa, se eu puder ajudar, se pode comprar, compra, não tem problema nenhum. Claro. Compra o livro lá, mas se não puder... Que é fundamental para permitir, no modelo de remuneração, que isso se multiplique para outros operacionalmente. Quando você fala dessa questão da consequência, me vem muito uma analogia com o conceito do capitalismo consciente, né? Uma das frases que eu mais gosto para definir o capitalismo consciente são dois conceitos. Uma que diz que as pessoas não vivem sem comida, mas não vivem só de comida. As empresas não vivem sem lucro, mas não podem viver só de lucro. Poxa, que legal. E um outro conceito também associado ao capitalismo consciente é que, diferente do capitalismo selvagem ou de curto prazo, ou daquela ambição desenfreada, por incrível que pareça, o capitalismo consciente, que olha o todo, ou seja, o colaborador, o acionista, o investidor, o cliente, o parceiro, o fornecedor, o meio ambiente, esse capitalismo de uma visão mais completa, por incrível que pareça, entre aspas, dá mais resultado, dá mais lucro do que o capitalismo com um olhar de curto prazo, ambicioso e egoísta. A gente passou agora por uma pandemia, as empresas que foram mais solidárias, que foram menos curto prazo, que não saíram demitindo ou não pagando fornecedores, né? Aquelas que olharam que vai ter um amanhã e que vai ter um longo prazo, se saíram melhor, são melhor avaliadas hoje por clientes, parceiros, fornecedores, do que aquelas que acharam que o mundo ia acabar e foram egoístas, né? Então, acho que isso faz muita conexão com a tua lógica, né? Muito, Adelto. E isso tem muito a ver, você falou do âmbito empresarial, e já dá para a gente entrar no tema do lead. Isso, você, eu queria te ouvir um pouco isso. Como é que isso chegou no lead, como é que se conecta. Isso, porque você sabe bem, você tem esse contato com os maiores empresários aqui da região, poxa, e conectado com outros quase no Brasil todo, e agora estamos indo para o mundo todo. Então, você tem muito essa sensibilidade, assim como eu vivo lá. Eu, por causa dessas palestras que eu comecei a fazer, a GV me chamou e falou assim, Fábio, você está vindo tantas vezes fazer palestra aqui, você não quer ajudar a gente a coordenar o Centro de Empreendedorismo e Novos Negócios? Eu falei, nossa, eu tenho tempo, vou doar meu tempo ajudando. Olha só como é que volta para a gente. Chegou um dia, depois de 10 anos doando meu tempo lá,
alguém chegou para mim e falou assim, ô Fábio, por que você não chama o pessoal do Lead para vir falar na GV? E eu falei, o que é esse negócio de Lead que eu nunca ouvi falar, 10 anos atrás? Só que quando eu conheci o Lead em 2012, ele já tinha sido criado em 2003 pelo João Dória, empresário João Dória na época, que montou uma organização que reúne os maiores líderes do Brasil e do mundo, das maiores empresas. Olha, isso é muito relevante. Você tem ali uma parcela muito grande do PIB para discutir, para debater, para networking, para experiências. Então, isso é fantástico. E aí, quando o João me convidou em 2012 para levar o Lead para o interior de São Paulo, que eu comecei por Ribeirão Preto, deu certo, o Lead Ribeirão Preto cresceu, virou uma unidade importante no sistema. E há 4 anos atrás, antes da pandemia, pela proximidade, pelo destaque que estava tendo, o grupo me convidou para cuidar da expansão global do Lead. Então, olha que legal. Eu penso assim, falo, gente, isso... Onde se chegou essa ideia da liderança solidária? E eu tenho tempo para fazer isso. Eu só consegui absorver uma oportunidade dessa porque eu tenho tempo, né? Imagina se eu tivesse, não tenho tempo para nada, não posso absorver. Ocupado. Então, eu consegui manter fiel aos valores fundamentais da minha vida. Eu moro no interior, moro em Catanduva, trabalho dentro de casa faz 20 anos, home office, estou na moda. Então, agora o mundo se adaptou a mim. Então, eu falei, poxa, olha que interessante. Então, esse papel, vocês são uma unidade diferenciada aqui, vocês fazem um trabalho brilhante, tá? 10 anos. 10 anos agora, então, 20 anos de nacional. Exatamente. Global. Então, nós estamos aí e com muita coisa nova acontecendo. Você acompanha de perto todas as inovações. Começamos a brincar. Não, estamos só... exatamente. Estamos só tateando. Vem muita coisa boa pela frente. Então, a gente... nós vamos estar em praticamente 100% território nacional muito em breve e depois nas principais economias do mundo. Agora, imagina a força. Os maiores empresários das maiores empresas do Brasil e do mundo. Então, isso é fantástico. Então, poxa, quem se enquadra com esse perfil, quem quer conversar com esse perfil, poxa, já aqui em Santa Catarina tem um mestre, o Delta, aqui. Então, isso é muito legal, Delta. Fábio, eu queria... te ouvir a respeito de como você tem tempo, você conseguiu desenvolver um dos movimentos hoje reconhecido mundialmente de maior impacto. Eu gosto muito dessa palavra porque o Lead são lideranças que impactam. É, eu gosto muito de dizer que o Lead é formado só por milionários, pessoas que impactam mais de 1 milhão de pessoas, né? Então, ser milionário hoje em dia é isso, é impactar 1 milhão de pessoas, né? Não tem a ver com recursos financeiros, né? A força da ideia, a força da mobilização, que é o Walking Together, né? Isso. Um movimento que, de algum modo, ressignifica, valoriza as cidades pequenas. Isso. Onde isso. A vida acontece e onde precisamos que a vida aconteça com mais relevância. Isso. Queria que você falasse sobre o que é o Walking Together. Legal, legal. O Walking é uma coisa muito interessante, que ele é um movimento, é uma grande rede. É uma forma diferente de ver os negócios, a vida e tal. O que é o Walking? É um movimento completamente independente. Eu comecei ele antes de conhecer o Lead até. Então, como é que foi? Eu casei em 2007. Em 2009, minha mulher ficou grávida. Eu tenho meus negócios em São Paulo. Estava morando em São Paulo. E aí, quando ela ficou grávida, a gente falou assim, poxa, vamos voltar para o interiorzão, né? Para criar as filhas no interior e tal. E aí ela falou, vamos embora. Aí eu não acertei Ribeirão Preto, mas ela me puxou para a cidade dela, que é Catanduva, uma cidade pequena, 118 mil habitantes no interior de São Paulo. E aí eu cheguei lá, eu em São Paulo, só aquele tema de GV e evento, aquele rolo todo fazendo, né? E aí eu cheguei em Catanduva, eu falei, opa, nossa, e agora? O que eu vou ficar fazendo aqui, né? Como é que funciona essa cidade? Tá, eu comecei a olhar assim, cheguei para minha mulher e falei, escuta, como é que eu faço para conhecer as pessoas mais legais da cidade? Ela falou assim, ah, Fábio, é nossos primos, amigo, quem mais você quer conhecer? Eu falei, eu quero conhecer todas as pessoas mais legais da cidade. Aí ela falou, bom, não tem. Aí eu falei para ela, onde é que vocês falam sobre criatividade, inovação, tecnologia, empreendedorismo, esse estilo de vida e tal? Ela falou, Fábio, você não tá, não tem aqui, em Catanduva, não tem nada dessa história, né? Eu falei, então vamos criar. Então eu peguei, cheguei para ela e falei assim, poxa, me fala quem são as pessoas mais gente boa que vocês conhecem aqui. E elas foram falando, o dono, filho do dono das empresas e tal. Às vezes pode ter o dinheiro que for, mas é mala, bandido, deixa fora. Eu queria pessoa legal para conhecer. Claro. Né? E por outro lado, em cidade pequena, você sabe bem que a gente tem amigo rico, amigo pobre, é mais misturado do que num grande centro. Então eu falei, poxa, às vezes o cara não tem dinheiro, não tem empresa, não tem nada, mas tem brilho no olho. Põe na lista. Então a gente pôs uma lista, montou uma lista do bem.
E a gente mandou uma carta para cada um deles lá atrás, né? Isso em 2011, por aí. Às vezes é tão pobre que só tem dinheiro, né? É, tem isso também, esses aí também. Aí o que aconteceu? A gente pega e mandou isso, e aí a gente falou assim, poxa, se você conhece mais uns gente boa, não vai levar mala. Leva também. A gente montou um grupo inicial de pessoas do bem. Para quê? A gente até fala assim, a gente quer juntar as pessoas mais gente boa do mundo para três motivos. A primeira, ajudar em causas nobres. Quem que ajuda as causas nobres? São gente boa. Perfeito. Segunda coisa, a gente quer fazer negócio com quem? Com gente boa. Com gente boa, sim. E a terceira é se divertir junto, porque daqui a pouco acabou, um intervalinho de vida. Então, a gente montou um movimento que acontece em Catanduva, vamos dizer, de forma recorrente. Aí chegou um rapaz e falou assim, Fábio, eu gosto tanto do walking que eu queria levar para a minha cidade. Eu falei, onde é que você mora? Ele falou, Cravinhos. Eu falei, Cravinhos? 40 mil habitantes? Nada de legal deve ter lá, hein? Sim. Então, vamos fazer em Cravinhos. Levou para Cravinhos. Foi um sucesso, foi muito legal. Depois de Cravinhos, foi para São Carlos, Araraquara, Bebedouro, Morro Agudo, Assis, Tupã, Varpa, Marília, Bauru, Araçatuba. Entramos em Minas Gerais, Guaxupé, Poços de Caldas, Araguari. Entramos em Goiás, Rio Verde. Entramos no Paraná, Cornélio Procópio. Estamos entrando aqui, Santa Catarina. Sim. Isso aí é muito legal. Se alguém estiver escutando aqui e falar assim, isso foi gente boa. Gente, eu quero levar para minha cidade pequena, abaixo de 377 mil habitantes. A gente está levando o walking. É um luxo em cidade pequena. É um movimento que foca só em cidades pequenas. Uma grande confraria do bem. Cidade pequena tem muita gente boa, muita empresa legal, que fica fora do radar dos grandes centros. Então fica lá. Às vezes tem um mega cliente que pode ser para cá, para casa do SBT, para o lead e tal, que está numa cidade pequena. Então a gente traz e conecta isso com o que tem de melhor no Brasil e no mundo agora, né? Fábio. Eu posso dizer com certeza para todos que estão nos acompanhando, completando 30 anos de carreira, 25 como executivo de grandes organizações brasileiras e multinacionais, 5 como empresário, investidor, que esse foi um dos livros que realmente mais me impactaram. Poxa. Como jeito de ver a vida. Obrigado. É um livro que eu... recomendo, porque eu compartilhei com as minhas filhas o conteúdo, com a minha esposa, porque ele tem uma lógica de, que é esse conceito do empreendedorismo, né? De você ser dono da sua própria vida, do seu destino, e porque ser empreendedor não é apenas que monta um negócio, mas também aquele que está trabalhando numa organização, numa empresa, fazendo carreira e é um intraempreendedor. Exato. Mas é um empreendedor de si mesmo, um empreendedor da sua vida. Exato. É alguém que não terceiriza para as circunstâncias, para a previsão do tempo, para o ambiente político, para o cenário econômico, que é mais ou menos favorável, é aquele que assume para si, né? É o jeito de que quer viver sem regras. Aqui é o teu jeito, é o teu estilo, uns vão se identificar um pouco mais, outros um pouco menos. Para mim, teve muita sinergia intuitiva com a maneira como eu conduzo a minha vida e recomendo demais. Que legal. Quanto vale o seu tempo. Esse é apenas o primeiro papo, a primeira conexão com o Fábio sobre esse conteúdo. Faremos eventos de lançamento desse livro aqui em Santa Catarina, vamos disseminar isso para as lideranças aqui do Estado, em todos os fóruns, temáticas, esse e outras temáticas, outras trilhas de conteúdo que tenham a ver com esse aspecto transformador. Mizanguanais agora acaba de publicar um livro que é um pouco também nessa reflexão, né? Exato. Sobre vida pós-pandemia, sobre futuro. É isso, né? Então, Fábio, caminhando aqui para o nosso fechamento dessa primeira conversa, queria te abrir para tuas considerações aí finais. Eu gosto de fazer a seguinte provocação. Nosso conteúdo aqui, estima-se, impacta algo em torno de 1 milhão de acessos, né, entre televisão aberta e digital. No meu caso, há 30 anos que eu estou no mercado trabalhando, no mercado profissional. Eu queria que você desse uma mensagem para o Fábio de 10, 20... 30 anos atrás, né? Uhum. Que é muito provável que esteja nos vendo agora, nos assistindo com outras plataformas, outras ferramentas. Nessa tua jornada, do que tu vivenciou, do que tu aprendeu, que talvez reflexão principal você gostaria de deixar para o Fábio? Eu começo o livro dessa forma e eu tenho uma estratégia de vida já de lá de trás, de mais de 20 anos atrás, que eu me imagino com 104 anos. Eu me imagino com 104 anos e eu vejo lá, qual que é a vida que eu quero ter tocado? Uma vida neurótica ou mais tranquila? Produtiva ou sem fazer nada? Com família ou sem família? Acordando a hora que eu não quero ou a hora que eu quero? Quero ter viajado ou não ter viajado? Quero ter
dinheiro pelo dinheiro, eu quero ter o dinheiro para me dar liberdade. Então, eu tenho um cenário lá do que eu visualizo, e cada um tem o seu, com 104 anos, e aí eu volto para a idade que eu tenho e eu faço esse exercício não só 20 anos atrás, mas eu faço até hoje. Eu fico imaginando e fica mais fácil tomar a decisão. Então, eu como, pô, isso aqui, vou mexer com droga? Não, vai me estragar ali. Ah, vou ser mal educado, vou tratar mal as outras pessoas? Não, vai me estragar aqui. Vou pisar na bola com a minha esposa? Não, vai me piorar aqui. Eu vou para minhas filhas e tal. Então, eu tenho essa estratégia de me visualizar lá na frente, volto para o dia que eu estou e fico mais fácil de tomar minhas decisões. Então, o lema aí de vida é o tá ruim, muda, não reclama. Então, é isso aí. Fantástico. Todo mundo, contem comigo. Fábio Enor Fernandes, com prefácio de Edu Lira, um dos maiores líderes do empreendedorismo social do mundo, reconhecido internacionalmente, com prefácio de Luiz Fernando Furlan, o catarinense empresário, líder empresarial, ex-ministro e atual chairman do LID, o Grupo de Líderes Empresariais. Quanto vale o seu tempo? Encerramos aqui hoje, nesse capítulo do LID Talks, Liderança para o Futuro, com certeza um dos papos mais legais, a gente que tem recebido aqui os principais líderes empresariais catarinenses, organizações que impactam milhares, milhões de pessoas, com certeza uma das conversas mais legais e que tenho certeza ajudou na sua reflexão a respeito do seu futuro. Acompanhe o LID Talks, Liderança para o Futuro, nas plataformas do Sistema Catarinense de Comunicação, o portal SCC10, e em televisão aberta pelo SBT do Estado de Santa Catarina, e também nas plataformas do Grupo de Líderes Empresariais, o LID SCC. Muito obrigado, nos encontramos no próximo LID Talks, Liderança para o Futuro.